Coisas estranhas que as crianças já falaram para seus pais. Uma mulher chamada Liv Sturgs, ela disse que quando sua filha tinha entre 4 e 5 anos, ela costumava dizer que já foi casada com um homem chamado Brad Houghton, uma criança de 4 anos, viu galera? Aí então, com essa história na cabeça, a mãe chegou um dia para a filha e falou: ô filha, o que aconteceu com seu ex-marido, né, que você já foi casado um dia? Então a menina falou: ele se perdeu no mar, mamãe. A criança, de apenas 4 anos de idade, disse isso para a mãe. Deve ter assistido algum filme? Não sei. Mas depois de alguns anos, quando a criança já estava adulta, né, já tinha 21 anos, a mãe contou a história novamente para sua filha e a menina, que agora era uma mulher de 21 anos, por incrível que pareça, ainda se lembrou desse tal de Brad, o seu ex-marido de quando era criança. No caso, de outra vida, né? Depois de velha, ela falou: ah, lembro sim o meu ex-marido Brad. Ele perdeu uma perna enquanto servia marinha antes de falecer e nós tivemos 5 filhos. Ué, cadê esses filhos?